Aê, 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 não tem jeito não, hein? Só Mandelão atualizado, na frente de todo mundo. Aê, esse é o canal dos fluxos, porra. Esse é o DJ Walter, o rei da putaria. O rei da putaria. É o MJSP. Agora esse é o momento, vai. Todas as meninas aqui do baile vai descendo. Todas as meninas aqui do baile vai descendo. Todas as meninas aqui do baile vai descendo. Vai descendo bem gostoso, vai descendo no talento aí. Todas as meninas aqui do baile vai descendo. Todas as meninas aqui do baile vai descendo. Eu vou colar no Bega, tô na disposição. Vou colar no Pantanal, tô na disposição. As piranha do Potrancão, eu vou tacar tudão. Nas piranha do Potrancão, eu vou tacar radão. Eu vou colar no Bega, tô na disposição. Vou colar no Pantanal, tô na disposição. As piranha do Potrancão, eu vou tacar tudão. Nas piranha do Potrancão, eu vou tacar radão. Walter, o rei da putaria. O rei da putaria. É o MJSP. Não para não, novinha. Agora esse é o momento. Não para não, que agora esse é o momento. Vai, todas as meninas. Todas as meninas aqui do baile vai descendo. Todas as meninas aqui do baile vai descendo. Vai descendo bem gostoso, vai descendo no talento aí. Todas as meninas aqui do baile vai descendo. Todas as meninas aqui do baile vai descendo. Eu vou colar no Bega, tô na disposição. Vou colar no Pantanal, tô na disposição. As piranha do Potrancão, eu vou tacar tudão. Das piranha do Potrancão.